Ei, Luiz Felipe, tudo bem? Eu fiquei um pouquinho na dúvida em relação à sua pergunta. Se você está falando da pronúncia, em relação a uma dicção mais aberta, mais clara, a vibração de lábios é só um dos diversos exercícios que devem ser feitos para que a pessoa fale de forma mais aberta, mais limpa. E aí isso é mais voltado para fonoaudiólogos que trabalham com a parte vocal, de dicção, adultos, ok? A minha área é fala e linguagem, a área que eu atuo. Se é a vibração de lábios para instalação, por exemplo, do fonema R vibrante, aí sim eu utilizo e utilizo muito. E aí, se for por uma questão de preparação da vibração de lábios para depois preparar para a vibração de língua, que é o que eu também utilizo aqui no consultório, dentre outros exercícios, aí sim a vibração de lábios é só um também dos diversos exercícios que auxiliam no processo de instalação do fonema R vibrante. E aí, eu te aconselho clicar no link da bio do meu Instagram, tem lá o meu curso Instalando o R Vibrante. Lá você vai encontrar não só o de vibração de lábios, mas vários exercícios articulatórios voltados para a melhor pronúncia do R Vibrante, tá bom? Tchau, tchau!